Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes. Queremos cumprimentar as mães, em especial, nesta manhã, e as futuras mães. Que Deus abençoe vocês. E quero partilhar com todos a Palavra de Deus e convido você para abrir sua Bíblia comigo no Evangelho de Cristo, conforme o relato de Lucas, capítulo 1. Lucas, capítulo 1. Leremos a partir do verso 26. Até o verso 56. Assim está escrito: no sexto mês, foi o anjo Gabriel enviado da parte de Deus para uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem desposada com certo homem da casa de Davi, cujo nome era José. A virgem chamava-se Maria. E entrando o anjo aonde ela estava, disse: alegra-te, muito favorecida, o Senhor é contigo. Ela, porém, ao ouvir esta palavra, perturbou-se muito e pôs-se a pensar no que significaria esta saudação. Mas o anjo lhe disse: Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem chamarás pelo nome de Jesus. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo. Deus, o Senhor, lhe dará o trono de Davi, seu pai. Ele reinará para sempre sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Então disse Maria ao anjo: como será isto, pois não tenho relação com homem algum? Respondeu-lhe o anjo: descerá sobre ti o Espírito Santo, e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso também o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. E Isabel, tua parenta, igualmente, concebeu um filho na sua velhice, sendo este já o sexto mês para aquela que diziam ser estéril, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Então disse Maria: aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. E o anjo se ausentou dela. Naqueles dias, dispondo-se Maria, foi apressadamente à região montanhosa, a uma cidade de Judá, entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. Ouvindo esta saudação de Maria, a criança lhe estremeceu no ventre. Então Isabel ficou possuída do Espírito Santo e exclamou em alta voz: bendita és tu entre as mulheres e bendito o fruto do teu ventre. E de onde me provém que me venha visitar a mãe do meu Senhor? Pois logo que me chegou aos ouvidos a voz da tua saudação, a criança estremeceu de alegria dentro em mim. Bem-aventurada que creu, porque serão cumpridas as palavras que lhe foram ditas da parte do Senhor. Então disse Maria: a minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegrou em Deus, meu Salvador, porque contemplou na humildade da sua serva, pois desde agora todas as gerações me considerarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso me fez grandes coisas, santo é o seu nome. A sua misericórdia vai de geração em geração sobre os que o temem. Agiu com o seu braço valorosamente, dispersou os que no coração alimentavam pensamentos soberbos, derribou do seu trono os poderosos e exaltou os humildes, encheu de bens os famintos e despediu vazios os ricos, amparou Israel seu servo, a fim de lembrar-se da sua misericórdia a favor de Abraão e de sua descendência para sempre, como prometera aos nossos pais. Maria permaneceu cerca de 3 meses com Isabel e voltou para casa. Amém. Hoje eu quero ter o privilégio e a bênção de apresentar a vocês, trazendo a memória esclarecida de vocês, a história desta magnífica mulher. Quero apresentar a vocês Maria, a mãe do nosso glorioso Salvador. Maria, a bem-aventurada entre as mulheres. Claro que vocês bem sabem que não há nenhuma figura mais polêmica na história do que Maria. Ela
por uns é honrada de uma forma que ela, se pudesse opinar, jamais aceitaria. Por outro lado, muitos outros não dão a ela a honra que é devida a ela, como mãe do nosso glorioso Redentor e como exemplo de vida cristã piedosa. Estou convencido disso. A única maneira de nós honrarmos esta mulher é observando o que a Bíblia ensina sobre ela e não ultrapassando esse ensino, nem ficando aquém dele. Eu gostaria que nós pudéssemos, portanto, em primeiro lugar, olhar o que é dito sobre ela, mas que a Bíblia não referenda, não apoia, não sustenta, e tudo aquilo que é dito sobre ela e proclamado acerca dela, que a Bíblia não sustenta, não honra Maria, não exalta Maria, porque vai de encontro à sua fé e às suas convicções. Então vejamos, primeiro, Maria não é mãe de Deus, como se diz, por uma lógica muito simples. A pergunta é: quem vem primeiro, a mãe ou o filho? E a resposta óbvia da lógica é que a mãe vem primeiro. Bom, mas Jesus, como Deus, é eterno. Está escrito: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Quando tudo teve um princípio, quando o mundo foi criado, o Verbo, Jesus, já existia. Ele diz em João 8:58, antes que Abraão existisse, eu sou. Portanto, Jesus, como Deus, preexistiu a Abraão, o pai da nação de Israel, preexistiu a Maria, sua mãe. Logo, Maria não pode ser mãe de Deus, porque Deus, como Deus, não tem mãe, não teve começo, não teve início. Ele é o Pai da eternidade, Ele é eterno. Fixemos na memória isso. Como Deus, Jesus Cristo não teve mãe. Como homem, Jesus Cristo não teve pai, porque Ele foi gerado pelo próprio Espírito Santo. É claro que nós precisamos entender que Jesus Cristo tem duas naturezas distintas. Ele é Deus e Ele é homem. Conquanto Deus, Ele não pode ter tido mãe. E Maria então foi mãe da sua natureza humana. Segundo lugar, irmãos, Maria não é imaculada. A ideia de que Maria não herdou o pecado original e a ideia de que Maria nunca pecou ao longo da sua vida não tem amparo nas Escrituras. Não tem. O que a Bíblia diz é que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Maria reconhece que era pecadora, membro da raça, como todos nós o somos, porque ela se alegra em Deus, seu Salvador. Ninguém precisa de um Salvador, a menos que seja um pecador. E mais, quando ela vai ao templo para consagrar Jesus, ela oferece o sacrifício, a oferta pelo pecado, e ela entende ali que ela é membro da raça, ela é filha de Adão, e então pecadora, como todos nós o somos, e foi salva por Jesus, o seu filho, como todos nós que cremos também o somos. Mas, em terceiro lugar, Maria não é a mediadora ou a intercessora. Isto porque, se fosse, ela precisaria ter os mesmos atributos da divindade. Quais atributos? Primeiro, onisciência. Segundo, onipresença. Terceiro, onipotência. Pense você, uma pessoa orando no Japão, na Coreia, na China, no Canadá, nos Estados Unidos, no Brasil, na Argentina, ao mesmo tempo. Para que esta pessoa escutasse esses pedidos, de diferentes lugares, em diferentes horários, ou no mesmo horário, ao mesmo tempo, precisaria ter atributos que só Deus os tem. Além do mais,
contraria o ensino bíblico de que há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem. Portanto, dizer que ela intercede por nós pecadores, além de não combinar com a fé que Maria possuía, e além de não combinar com a característica de um ser humano normal, também não combina com a afirmação expressa da Escritura, que só Jesus Cristo é o mediador entre Deus e os homens. Em quarto lugar, é claro que a Bíblia também não diz que ela é corredentora, que ela também redime tanto quanto Jesus, ou que ela auxilia Jesus na obra da redenção, porque a Bíblia é categórica em Atos 4:12. Há um só nome dado entre os homens, pelo qual importa que sejamos salvos, e este nome é o nome do Senhor, Jesus Cristo. E finalmente, a última verdade que a Bíblia não, a última informação que a Bíblia não apoia e que se é proclamado, é que Maria não teve outros filhos. O que que a Bíblia diz? Mateus 1:25 está escrito, e está uma fala de José: contudo, José não a conheceu enquanto ela não deu à luz um filho, a quem pôs o nome de Jesus. Preste atenção nisso. José não a conheceu enquanto ela deu à luz a Jesus. Se eram casados, e eram, então o natural, o legítimo, o certo, é que eles tiveram um relacionamento comum e natural de homem e mulher. Até porque no casamento o sexo não é pecado, no casamento o sexo é ordenança. Pecado seria se casados fossem como eram de fato e não tivessem relação. Mas mais, está escrito aqui em Lucas 2:7 que ela deu à luz o seu filho primogênito. É óbvio que a palavra primogênito não tem o mesmo significado de unigênito. Unigênito é filho único, mas primogênito é o primeiro de outros filhos que hão de vir e que vieram. E a Bíblia faz menção a esses outros filhos, lá em Marcos 6:3, nominando-os inclusive. Portanto, nós não poderíamos honrar Maria afirmando aquilo que a Bíblia não afirma a seu respeito. Agora, o que que a Bíblia nos ensina sobre esta magnífica mulher? Primeiro, Maria foi uma mulher agraciada por Deus. Olha no texto lido aí, versículo 28, e entrando o anjo aonde ela estava, diz: alegra-te muito favorecida, o Senhor é contigo. Olha o verso 30, mas o anjo lhe disse: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Preste atenção nisso, ela não é cheia de graça no sentido de ser fonte da graça, ela é agraciada. Ela não é a fonte da graça, ela é alvo da graça, ela é receptora da graça, ela achou graça, ela encontrou graça diante de Deus, ela é muito favorecida, é o que a Bíblia nos ensina. Agora, notem vocês que esta mulher, em segundo lugar, é uma mulher disponível para Deus, porque quando ela recebe esta mensagem angelical do anjo Gabriel, ela se espanta, ela teme, porque o versículo 29 diz que ela perturbou-se, porque o grande aspecto dela é que ela era desposada com José, e vocês bem sabem, em alguns termos diz que ela era casada com José, mas ela estava no estado de noivado, e o noivado lá naquela época era diferente de hoje. Hoje o noivado já é sério, e deve ser mesmo, mas naquela época era uma espécie de contrato. O noivado naquela época só podia ser rompido com divórcio, era um compromisso assumido publicamente com testemunhas, mas o casamento só se consumaria, só viveriam juntos depois da cerimônia de casamento. Então, ela era noiva de José, estava comprometida com José, mas ainda não estava casada plenamente com José, não morava com José, não tinha relações com José. Agora ela recebe a mensagem do anjo que informa a ela que ela vai ser mãe. A pergunta dela é como? Ela não duvida, ela crê,
Mas ela precisa saber como isso vai acontecer. Se eu não tenho relação com homem algum, diz ela, descerá sobre ti a sombra do Altíssimo. Ele te cobrirá. E o ente que há de nascer de ti vai ser chamado de Jesus, o Filho do Altíssimo, o Filho de Deus. Ele vai herdar o trono de Davi e o seu reino nunca terá fim. E diz a Bíblia, olha comigo no verso 38, quando ela diz assim: aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. Ela se dispõe a fazer a vontade de Deus, ela se dispõe a refazer seus planos, a mudar sua estratégia de vida, porque ela tinha planejado casar-se com o carpinteiro de Nazaré, ser uma mulher comum, ser uma mulher normal, vivendo ali na sua vila, na sua cidade, mas agora Deus dá uma reviravolta na história dela, na história da humanidade, e diz que Deus havia escolhido a ela, ela havia encontrado graça aos olhos de Deus, para ser a mãe do Salvador, do Messias, do Senhor dos senhores, do Rei dos reis, do Filho de Deus, do Filho do Altíssimo, e com todas as implicações perigosas que isso envolvia, ela diz assim: eis aqui a serva do Senhor. E eu vou daqui a pouquinho pensar com você quais são essas implicações de dizer eis-me aqui, que se cumpra em mim. Vamos pensar comigo. O anjo apareceu para ela, mas o anjo não apareceu para o pai dela, para a mãe dela. Como é que essa menina, naquela cultura, aparece grávida? Que prova ela tem que o anjo falou com ela? Vejam vocês, que se você lê nas entrelinhas nos evangelhos, muita gente ainda ficou com esta nuvem de suspeita sobre Maria. Quando ela aparece grávida, nem o noivo dela acredita nela. Porque note vocês, ela recebe a visita do anjo, recebe a informação de que a sua prima já estava no sexto mês de gravidez de João Batista, mesmo sendo ela idosa e estéril. Ela recebe a notícia e apressadamente ela vai para a Judeia, lá perto de Jerusalém, cerca de 130 quilômetros. A Bíblia não diz, mas penso eu que ela nem comunica esse fato a José, o que está acontecendo. Quando ela volta, ela fica 3 meses lá até João Batista nascer, a barriga já começou a crescer. As evidências já são óbvias, e a Bíblia diz que ela deve ter conversado com José sobre isso. José não acreditou. Por ser um homem justo, não querendo infamá-la, porque se ele fosse infamá-la, ela na cultura podia ser até apedrejada, execrada, ser mal falada, e a sua reputação ser destruída. E ele não querendo infamá-la, foge secretamente. E então é necessário que um anjo de Deus vá ao encontro de José. Diz: José, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela foi gerado é do Espírito Santo. Ali não tem fruto de adultério, ali não tem fruto de infidelidade, ali tem o resultado da fidelidade de Deus que veio visitar o seu povo com salvação. Ela se dispôs a fazer a vontade de Deus e correr todos os riscos. E eu quero dizer para você que veio aqui hoje, que ser fiel a Deus e obedecer a Deus ainda traz riscos para você. Quer um exemplo? Pense comigo, irmãos, nessa sociedade tão libertina, quando um rapaz diz o seguinte: eu sou um crente e eu vou me casar virgem. Quando uma moça crente diz: eu sou crente e vou me casar virgem. Nos meios em que se vive, na escola, nas faculdades, na roda de amigos, isso é motivo de escárnio, de zombaria. Mas se você quer honrar a Deus, mesmo que você seja zombado, vale a pena você ser fiel a Deus. Pense comigo em empresário crente, com todas as implicações de tributos pesadíssimos,
E com tantas janelas sedutoras abertas para propinas e negócios de vantagens imediatas, para dar uma grande cartada financeira e resolver, entre aspas, o problema da sua vida, e ele recebe estas e aquelas outras propostas, e para ele ser fiel a Deus, ele está disposto a perder um negócio, a perder um contrato, a perder uma bolada que vai resolver a sua vida, por fidelidade e integridade a Deus. Ser fiel a Deus ainda pode trazer riscos para a sua vida. Agora notem mais comigo que Maria, na palavra de Isabel, confira comigo isso, versículo 42, exclamou Isabel em alta voz: bendita és tu entre as mulheres. Note que não é bendita és tu sobre as mulheres, mas bendita és tu entre as mulheres. Embora Deus dê a Maria a mais alta honra entre as mulheres, porque vocês hão de convir comigo que esta é uma sublime honra, segurar nos braços o Criador do Universo, amamentar o Rei dos Reis, ensinar as primeiras palavras ao Filho de Deus, educar, porque a Bíblia diz que ele era submisso aos seus pais, aquele que é o pai da eternidade. Que sublime privilégio! Mas em momento algum a Bíblia coloca Maria acima das outras mulheres. Em momento algum Maria se pôs acima das outras mulheres, mas ela é bem-aventurada entre as mulheres. Aliás, se você ver no verso 48, olha o que ela vai afirmar: porque contemplou na humildade da sua serva, pois desde agora todas as gerações me considerarão bem-aventurada. Ela está falando isso depois de comunicada que ela vai ser mãe, depois de se encontrar grávida, depois de já carregar no seu ventre o Filho de Deus. Ela mantém a sua postura de humildade, não tem soberba no seu coração. Ela é um exemplo para nós nisso. Mas olha comigo, por favor, o versículo 43, que Maria é chamada aqui de a mãe do meu Senhor. De onde me provém que me venha visitar a mãe do meu Senhor? Quem está dizendo isso é Isabel. Isabel está mostrando para ela que ela vai ser mãe daquele que é o Senhor. E você hoje vai dizer: é o Senhor dos senhores, é o Rei dos reis, é o Alfa e o Ômega, é aquele que está sentado no alto e sublime trono, é aquele que tem o livro da história em suas poderosas mãos, é aquele que reina soberano e supremo sobre o universo e as nações, aquele que derruba reis e levanta reis. Que privilégio! Mãe do meu Senhor, mãe do seu Senhor, mãe do Senhor da igreja. Mas mais, confira comigo aí, verso 45, Maria feliz e bem-aventurada, por quê? Olha aí, 45, bem-aventurada a que creu, porque serão cumpridas as palavras que lhe foram ditas da parte do Senhor. Por que que ela é bem-aventurada? Bem-aventurada por causa da sua fé. Quando Deus fala, ela acredita. Quando ela recebe uma mensagem do anjo, ela não duvida, ela não rejeita, ela não protela, ela crê. Sabe quando você e eu somos bem-aventurados? É quando nós cremos que quando Deus fala, Ele é fiel para cumprir o que diz. Quando você crê que Deus, quando tem um plano e um projeto para a sua vida, e você abraça esse plano, você então é bem-aventurado, você é feliz. Feliz não porque tem saúde, feliz não é porque tem dinheiro, feliz não é porque tem sucesso, feliz não é porque está no topo da fama mundial, feliz não é porque você está aí nas capas dos mais fantásticos e populares periódicos. Feliz é você quando você crê, quando você acredita no que Deus falou para você, Ele é fiel para cumprir o que Ele prometeu. Mas meus irmãos, vamos olhar outro ângulo. Maria é uma mulher que reconhece que Deus está no controle da história, e ela engrandece a Deus
pelas suas obras magníficas. Olha comigo, por gentileza, o que ela vai dizer no verso de número 51. Olha a revolução, essa mulher, ela é jovem, muito jovem. Naquela época se casava mais cedo que se casa hoje. Hoje o pessoal está casando mais madurinho, não é verdade? Mais madurinho. Mas naquela época casava-se na adolescência praticamente. Olha a compreensão de Maria que Deus lhe dá no seu cântico da soberania de Deus na história. Versos 51 e 52, uma revolução social magnífica. Agiu com seu braço valorosamente, dispersou os que no coração alimentavam pensamentos soberbos. Quem é que alimenta pensamentos soberbos? Os grandes, os poderosos, os ricaços, os que têm poder na mão, os que estão assentados no trono, os que governam, os que legislam, os que julgam, os que acham que são os donos do mundo, os que acham que têm as rédeas da história nas mãos. Pois exatamente aqueles que acham que são, Deus diz, vocês não são, e vocês vão ser destronados. Deus não divide a sua glória, nem o seu reino, nem o seu governo. Olha o versículo 52, a revolução política, derrubou do seu trono os poderosos. Onde estão os faraós? Onde estão os reis da poderosa Síria? Onde está Nabucodonosor? Onde estão os reis medo-persas? Onde está Alexandre o Grande? Onde estão os césares de Roma? Onde estão os reis? Onde estão os soberanos da terra? Estão com o seu nome coberto de pó. Sabe por quê? Porque esse Deus derruba de lá, e só tem um reino que vai encher toda a terra, de mar a mar, que vai durar para sempre, é o reino do Senhor e do seu Cristo. Olha o que Maria entende, versículo 53, uma revolução econômica, encheu de bens os famintos e despediu vazios os ricos. Maria entende que Deus está no trono, que Deus é soberano, que Deus governa, que Deus vira a mesa. Mas olhe comigo, versos 54 a 55, ela fala de uma gloriosa revolução espiritual. Amparou Israel, seu servo, a fim de lembrar-se da sua misericórdia a favor de Abraão e da sua descendência para sempre, como prometera aos nossos pais. Você é descendência de Abraão, eu sou descendente de Abraão, nós somos filhos de Abraão, porque filho de Abraão não é aquele que tem o sangue de Abraão correndo em suas veias, filho de Abraão é aquele que tem a fé de Abraão habitando em seu coração, e Deus se lembrou de nós, e Deus se lembrou da sua misericórdia, e Deus trouxe salvação para nós, Deus trouxe perdão para nós, Deus trouxe redenção para nós, e Maria está reconhecendo que esse Deus é o Deus que está no trono, que Ele derruba os poderosos, que Ele levanta os humildes e que Ele traz salvação para o seu povo. Louvado seja Deus. Agora notem, meus irmãos, ainda, Maria é uma mulher pronta a andar com Deus nas horas mais complicadas da vida. Veja comigo essa cena. Veja comigo essa cena. Ela está grávida, ela sabe de quem ela está grávida, ela sabe a quem ela vai dar a luz, tem um recenseamento, e ela precisa ir com José de Nazaré para Belém, são 130 quilômetros, não tem uma carruagem, ela pode dizer, não, eu só vou de carruagem, vocês não estão entendendo, eu sou mãe do Messias, não vou a pé, não vou de jumento, não vou de camelo, não vou. Eu só vou com o séquito me acompanhando. Pois lá vai a Maria, talvez a pé, talvez num burrico, num jumento. Já pensou nisso? Se você fosse mãe do Messias, do Salvador, aceitaria uma posição humilde dessa? Agora pense comigo, que a chega em Belém, o hotel 5 estrelas da cidade não tem mais vaga. Não, na pensão não fico. José, se vira aí meu filho, eu vou ser mãe do Salvador, entendeu? Só vou ser mãe do Messias, mas não fico de jeito nenhum, mas não tem pensão também não, Maria. Nós vamos ter que ir lá para uma gruta. Eu botar o meu filho num coxo de animal, jamais. Já pensou nisso? Ela sabe
a quem ela vai dar a luz. Sem holofotes, sem cirurgia chique. Embrulha o menino em panos e bota-o numa manjedoura. Sabe o que é manjedoura? É lugar que animal come, mangiare. Agora, de repente, surge uma ordem, vocês vão sair daqui, fugir com esse menino para o Egito. Atravessar o deserto do Sinai com meu filho, o filho de... Eles são mais de 400 quilômetros, nesse deserto, de jeito nenhum, eu não vou. Ah, não. Já pensou nisso? Se exilar com o filho de Deus? Quando voltam de lá... por orientação divina, não voltam para a Judéia, voltam lá para Nazaré. Ah, não, educar meu filho em Nazaré, não vou não. Nazaré é o submundo do submundo. Era o lugar mais atrasado da época. Ninguém, era a opinião das pessoas, pode sair gente boa de lá. Educar meu filho lá, não vou não. Eu quero, agora é a melhor academia de Jerusalém, porque eu sou mãe do Filho de Deus, entendeu? Sabe o que Maria está ensinando para você e para mim? Baixa a bola. Baixa a bola. Quanto mais elevada é a posição que você ocupa na vida, mais humilde você deve ser. Agora notem mais comigo. Notem mais comigo. Maria, ela precisa reconhecer uma coisa importante, que esse filho, embora fosse submisso a ela e a seu pai adotivo José, tinha uma agenda que não era determinada por ela. Quando ele tinha 12 anos, José e Maria iam às festas em Jerusalém, e Jesus ia com eles. Iam em caravanas, cidades, vilas, para vocês terem uma ideia, tinha 214 cidades na Galileia com mais de 14 mil habitantes. Era uma festa só. Então as caravanas fluíam e iam se juntando aos borbotões pelas estradas, certamente estreitas, perigosas. E essas caravanas iam juntas. E aí pensa comigo que os pais nem sempre estavam grudados com os meninos. Se já tinha 12 anos, já era um pré-adolescente, já ia conversando com seus coleguinhas. Quando eles estão voltando, um dia de viagem, já tinham descido, portanto, a grande íngreme montanha, de onde você desce de Jerusalém, para lá para baixo, 360 metros abaixo do nível do mar, quando pega Jericó e começa a ir na direção da Galileia. Um dia de viagem, cadê Jesus, cadê Jesus, cadê Jesus, onde ele está, cadê? Começa a olhar, olha aqui, olha ali, olha. Vê se está lá, vê se está lá, vê se está lá, não está o menino, cadê o menino? Ficam desesperados, desesperados, voltam, durante 3 dias eles procuram o menino, porque preste atenção, vocês gastaram, eles perceberam que o menino tinha perdido um dia, não foi só voltar, voltaram o outro dia, mais 2 dias procurando, onde está o menino, onde está o menino, onde está o menino, o desespero, já perdeu um filho? Você já perdeu? Ô gente, é um pavor, eu um dia perdi o Tiago na praia, eu quase morri de susto, porque levar a criança para a praia é um pânico, você já percebeu isso? Que se você tira o olho, 30 segundos o bichinho some da sua presença, e no meio daquela multidão, como é que você faz? Depois de 3 dias de procurar, encontram Jesus conversando com os doutores. A Maria não aguentou, falou, meu filho, o que você fez com a gente? Não sabias que eu devia estar na casa do meu pai, tratando dos negócios do meu pai? E eu penso o susto que ela tomou, falei, meu pai do céu, esse menino é maior que eu. Agora preste atenção comigo,
que essa experiência só já seria suficiente para desmistificar a ideia de que Maria é intercessora, que ela é corredentora. Ela não conseguia tomar conta do seu filho. E não há nenhuma, não há nenhum ponto negativo em Maria por isso. Ela era uma mulher como você, como todo ser humano. Ali ela fica sabendo que a agenda do seu filho não é a sua agenda. Mas depois Jesus começa o ministério com 30 anos e vai lá e faz o primeiro milagre em Caná da Galileia, e ela percebe que a festa está correndo risco, está faltando provisão, não tem mais vinho, e ela chega para Jesus e diz assim: olha, eles não têm mais vinho. Aí Jesus diz: mulher, que tenho contigo? Não é chegada a minha hora. Aí você diz: mas que falta de educação. Será que esse menino foi bem criado? Não tem falta de educação nenhuma aí, é que essa expressão mulher, na linguagem deles lá, é a mesma nossa aqui, senhora. Foi a mesma palavra que ele usou na cruz, para ela, sua mãe. Mulher, eis aí o teu filho. Filho, eis aí tua mãe. Mas naquele momento Maria começa a entender novamente que aquele filho não agia dentro da agenda da terra, mas ele só agia dentro da agenda do céu, no tempo de Deus. Mas notem mais, chega um momento que Maria, está lá em Marcos 3, 20, 21, e 31 a 35, Maria vai com seus outros filhos prender Jesus, levar Jesus assim atado, porque ele estava tão corrido e as pessoas estavam tão atrás dele, e ele tinha uma demanda tão grande, uma agenda tão complicada, que não tinha tempo para comer, e todos pensaram: ele está fora do juízo, ele estressou, ele surtou, ele precisa cuidar dele, vão levar para casa. E aí, nem conseguiram chegar na casa onde ele estava, com a multidão querendo ouvi-lo, e aí eles mandaram um recado lá para dentro da casa: olha, sua mãe, seus irmãos estão aí, querem falar com você. Aí de lá dentro da casa, Jesus se volta para as pessoas que estavam ouvindo e diz: quem é minha mãe? E quem são os meus irmãos? E correndo o olhar pelos que estavam assentados ao redor, diz: eis minha mãe e meus irmãos. E disse assim: portanto, qualquer que fizer a vontade de Deus, esse é meu irmão, irmã e mãe. Sabe o que Jesus está querendo dizer com isso? A relação de Jesus com Maria, com José e com seus irmãos, não dava a eles nenhum privilégio especial na relação com ele e com Deus. O que ele estava dizendo é que a relação espiritual com ele é mais íntima do que a relação física que ele tinha com a sua família. O que ele estava dizendo é que se você crê nele como seu Salvador, você faz parte de igual forma da família dele. Louvado seja o Senhor, você faz parte da família de Jesus. Mas vejam mais comigo. Está escrito lá em Lucas 11, 27 a 28, que uma mulher, assim, vendo o ministério de Jesus, acompanhando Jesus, fez uma grande exclamação: bem-aventurada aquela que te concebeu, e os seios que te amamentaram. Meus irmãos, nada mais justo do que uma declaração dessa, vocês concordam comigo? Ué, mas quem não pode conscientemente, sem qualquer constrangimento, afirmar isso acerca dela? Bem-aventurada aquela que te concebeu, bem-aventurado os seios que te amamentaram. Está corretíssimo, é isso mesmo, ela é bem-aventurada. Agora notem bem, o que Jesus respondeu a esta pessoa. Ele porém respondeu: antes, bem-aventurados são os que ouvem a palavra de Deus e aguardam. Está lá em Lucas 11, 27, 28. Sabe o que significa isso? O que Jesus está dizendo, que se você ouve a palavra de Deus e guarda a palavra de Deus, você tem um privilégio maior
do que o privilégio de ter gerado Jesus. Vocês estão percebendo isso? Que Jesus está desmistificando essa ideia que o mundo quis dar para Maria, de ela ser colocada num pedestal e receber adoração. E Jesus está dizendo o seguinte: se você crê, se você ouve, se você obedece, você tem uma posição mais elevada ainda do que esta, de ter concebido, de ter amamentado o Filho de Deus. Agora notem finalmente, irmãos, que a Bíblia encerra a história de Maria, e a última vez que ela aparece na Bíblia, em Atos 1,14. Você quer dar uma olhadinha comigo lá? Olha aí que coisa interessante, Atos 1,14, porque notem vocês que Jesus ressuscitou, que Jesus foi assunto aos céus, que Jesus ordenou aos discípulos: permanecei na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. E eram 120 discípulos, e no momento que Jesus foi elevado aos céus, lá estava Maria, lá estavam os outros, seus outros filhos que passaram a crer em Jesus depois da ressurreição de Jesus, e agora esses 120 retornaram para o cenáculo para aguardar essa promessa. E olha o que está escrito aí no versículo 14, por gentileza, você pode ler comigo o verso 14? Todos estes perseveravam unânimes em oração, com as mulheres, com Maria, mãe de Jesus, e com os irmãos dele. Agora o verso primeiro do capítulo 2. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu o quê? Toda a casa onde estavam. Verso de número 4, vamos juntos? Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Até aqui está bom. Notem vocês que é a última vez que Maria aparece na Bíblia nesse texto. E como é que ela aparece? Como discípula de Jesus. E o que é que acontece com ela? Ela fica cheia do Espírito Santo. Não diz que ela fica mais cheia do Espírito Santo que os outros. Assim como os outros, ela fica cheia do Espírito Santo. E o que é que acontece com ela? Como os outros, ela começa a falar as grandezas de Deus. No Dia das Mães, é muito importante recordar a história dessa mãe, a mãe do nosso glorioso Redentor. A maneira de nós honrarmos esta mulher magnífica, agraciada, bem-aventurada, humilde, corajosa, obediente, pronta a enfrentar todos os desafios para fazer a vontade de Deus, é imitando o seu exemplo, é vivendo como ela, é reconhecendo humildemente que Jesus é o seu Salvador e alegrando-se nele. Que vocês, mães aqui presentes, possam imitar o exemplo de Maria e serem mães segundo o coração de Deus. Deus abençoe vocês. Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes.